Saúde, polícia, economia, política, educação. Prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje é terça-feira, dia 12 de setembro. O RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Após furto de cabos elétricos, 700 alunos ficam sem aulas em escolas de Três Lagoas. Sindicato da Construção Civil se prepara para a retomada da UFN3. Três Lagoas pode ter mais uma empresa operando voos comerciais no município. Morador reclama de esgoto transbordando no bairro Colinos. Aumenta o número de queimadas urbanas e impastagens na cidade. Atleta precisa de ajuda para competir em Maceió. Vamos agora com os destaques do setor policial com ele, o Alfredo Neto, que chega agora com os destaques da polícia. São 6 horas e 32 minutos, 6 e 32 Vamos ao vivo agora com o Alfredo. O Alfredo chega com os destaques do setor policial. Alfredo Neto, bom dia para você. Quais são os destaques na manhã desta terça-feira? Registro de violência sexual de criança registrada aqui em Três Lagoas, além de filho que bateu na própria mãe. Infelizmente, ocorrências pesadas, e daqui a pouco a gente volta falando dessas e outras ocorrências. E como você disse, Ana, furto em escola. Daqui a pouco tem mais um registro de invasão a prédios públicos por bandidos. Daqui a pouco, todos os detalhes. Informações das últimas 24 horas do setor policial, são 6 horas e 33 minutos agora, 6 e 33, e agora chegou o momento da gente conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta terça-feira em Três Lagoas e em toda a região. Vamos conferir então a previsão do tempo. O Instituto Nacional de Meteorologia prevê calor intenso em todo o estado para esta terça-feira. A umidade relativa do ar também deverá ficar baixa. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 21 graus e a máxima deverá ser de 34. Em Paranaíba, a mínima é de 20 e a temperatura máxima é de 35 graus. Aparecida do Tabuado, registra a temperatura mínima de 21 e a máxima deverá ser de 34 graus. Inocência tem mínima de 22 e a máxima de 35 graus. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 20 graus e a máxima de 35. <music> pois é, gente. Então, a terça-feira será de calorão aqui em Três Lagoas. Nós vamos agora inclusive mostrar imagens, né, do tempo aqui em Três Lagoas para quem está pela TVC e pelas redes sociais estão vendo imagens do tempo em Três Lagoas. O sol já aparece, já despontou aqui na nossa cidade. Max Silva mostrando imagens do tempo pra gente, e a previsão do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima para esta terça-feira é de sol e variação de nebulosidade ao longo do dia em grande parte de Mato Grosso do Sul. Além disso, são previstos baixos valores de umidade relativa do ar, que podem variar entre 10% e 20%, com destaque nas regiões Pantaneira e Sudeste e Norte do estado. A capital Campo Grande terá mínima de 24 graus e máxima de 35 graus em Dourados, 20 graus pela manhã e 35 graus pela tarde. No Bolsão, aqui em Três Lagoas, a mínima será de 20 20 graus pela manhã e 35 graus à tarde. Vai ser uma terça-feira quente aqui em Três Lagoas, né? No final da tarde vamos ter máxima de 35 graus. Só que, gente, entre a noite de hoje, terça-feira e quinta-feira, a previsão indica mudança no tempo devido ao avanço de uma nova frente fria sobre o estado. O tempo fica instável, com probabilidade de chuvas de intensidade fraca a moderada. E, localmente, podem ocorrer tempestades com raios, rajadas de vento e eventual queda de granizo. Neste momento, a temperatura mínima está em 22 graus e, conforme eu disse, a máxima vai chegar aos 35 graus. Então, a previsão. Para esta terça-feira. É de calor aqui em Três Lagoas, em todo o Mato Grosso do Sul, mas nós vamos registrar uma mudança considerável no tempo, gente. A partir de amanhã, tá? Vai ter queda na temperatura, principalmente em cidades da região Sul. Em algumas cidades a mínima poderá ser até de 9 graus, hein? Que mudança, calorão daqui a pouco friozinho. Vamos aguardar para ver como que vai ficar o tempo aqui em Três Lagoas amanhã então. Mas para hoje, se prepare que vai ser mais um dia quente. Então pode tomar bastante água, bastante líquido, se hidratar bastante, porque vai ser uma terça-feira quente. Agora são seis horas e trinta e sete minutos, seis e trinta e sete, vamos agora com informações do setor policial. Nós vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto, porque ontem nós falamos a respeito de furto de fiação na escola estadual é, João Ponce de Arruda, que fica no bairro Santa Rita, aqui em Três Lagoas. Ontem nós demos aqui em primeiríssima mão né, esse furto, alunos estavam sem aula, ontem foi uma correria lá na escola. E hoje o Alfredo Neto está novamente em frente à escola João Ponce e tem mais informações para a gente. Alfredo Neto, como que está a situação aí no colégio? Já foi resolvido o problema, ainda não? Os alunos já vão ter aula hoje ou ainda não? Bom dia para você. Olá, bom dia, Ana. Bom dia a todos que nos acompanham. Infelizmente, não terá aula. Hoje somente os funcionários estão fazendo aquela manutenção de limpeza. Nosso cinegrafista Max Silva vai dar um, um zoom ali para a gente na placa. Já tem um lembrete ali para os alunos. Hoje não haverá aulas. Motivo: falta de energia. A direção. Essa é a informação dada para aqueles que vêm até a porta aqui do colégio para poder estudar. Infelizmente, a falta de energia cometida por conta de um crime marginais que invadiram essa escola durante a madrugada de domingo para segunda e furtar esses fios deixaram um prejuízo para esses alunos por conta Ana desses fios que foram furtados serem de alta tensão e serem fios complicados de serem repostos vai ser necessário um trabalho técnico não só de eletricista para fazer aquele serviço básico do transformador até as salas de aula mas sim uma ligação do poste de energia até o transformador, do transformador até uh, o distribuidor de energia e de lá para as salas e ares condicionados. O prejuízo foi grande, o trabalho para poder fazer o levantamento disso, fazer a licitação de compra e fazer a licitação de empresa para fazer o serviço de instalação é um processo um pouco demorado, infelizmente, por mais que eles tenham colocado o prazo de emergência para poder andar logo e agilizar, sabemos que possivelmente essa semana aí vai ser complicado para esses alunos voltarem a estudar, já que o estrago causado por marginais a essa escola, a essa comunidade, foi grande. Foi um crime praticado para obter lucro para poucos, que deixou prejuízo para muitos, Ana. aqui imagens, né, de toda a fiação cortada e a gente vê que é coisa de profissional mesmo, é gente que entende do assunto, não é pessoas leigas não, porque vai qualquer um lá cortar qualquer fio, mexer no fio que já toma um choque. Isso é coisa de gente que sabe, que tem conhecimento no assunto, a polícia está investigando esse caso e precisa realmente... Trazer esclarecimentos, o quanto antes, né? Prender essas pessoas que estão cometendo esses furtos em Três Lagoas. Como a gente disse ontem, não é o primeiro furto grande registrado na cidade. A semana passada, o Sindicato Rural foi alvo também de furtos, uma empresa também no Distrito Industrial, agora a escola João Ponce trazendo todo esse transtorno para os alunos, alunos sem aulas por tempo indeterminado. Olha o prejuízo. Inclusive, nesta semana, ontem, iniciaria o período de provas agora agora no segundo bimestre, né? Então, é, no segundo semestre é uma situação bastante complicada, prejuízo para os alunos, para o ensino-aprendizagem, sem contar também prejuízo para o poder público, né? Porque afinal de contas é o governo do estado, a secretaria estadual de educação que vai ter que fazer os investimentos novamente aí na escola para é, fornecer novamente energia elétrica para que os alunos, os professores possam frequentar novamente essa aula de aula. E o que chama atenção, né, Alfredo, é que ninguém nunca vê nada, né? Porque é uma escola que fica num bairro residencial, um bairro habitado, tem casas em todo o entorno da escola, no quadrilátero da escola, e ninguém nunca vê nada, né? O pior, Ana, o pior é isso, porque o serviço feito pelo marginal não é um serviço rápido ou silencioso. Ele teve que subir em escada, porque a energia aqui é assim veio a energia da rua que é servida pela distribuidora. Ela tem um poste aqui dentro da escola, aonde existe um transformador. A energia vem para esse transformador, do transformador desce pelo poste até a caixa de distribuição, da caixa de distribuição para os aparelhos e para a escola. O homem que fez esse furto, ele conseguiu desarmar o transformador Arrancou toda a fiação do transformador até a caixa de distribuição e da caixa de distribuição para dentro da escola. O que acontece? Isso é um serviço feito por profissional, precisou de escada, faz barulho, porque faz força para poder puxar esses cabos que estão ali dentro dos conduites. Eles estão presos, pressionados, porque são vários cabos que estão ali. Então é necessário força, é necessário barulho e é necessário ferramenta para fazer isso. Serviço de profissional e serviço que faz barulho. E é incrível que ninguém percebeu essa, esse barulho ou a polícia foi acionada pelo sistema de alarme. Já que a maioria dos alarmes, assim que cai a energia, ele automaticamente dispara na central para que seja conferido porque um dos. dos das ações que os bandidos tinham antigamente, quando os alarmes eram instalados, os primeiros alarmes, eram desligar a energia e cortar a linha telefônica para evitar que o alarme disparasse ou evitar a comunicação com a central de monitoramento. Hoje, com as novas tecnologias, esses aparelhos eles têm carga própria, eles conseguem manter um tempo com a bateria para poder não ter essa queda de energia e ficar desguarnecido e também a maioria hoje tem comunicação no 4G, aonde mesmo sendo cortado a linha telefônica, eles conseguem mandar via sinal de rádio ou sistema de telefonia via ar o sinal para a central para que os vigilantes possam fazer uma visita e conferir o que está acontecendo. É muito estranho, serviço feito por um profissional, alguém que conhecia como funcionava o sistema alguém que sabia os pontos da câmera, aonde estava sendo filmado, pegando para não aparecer e para fazer o serviço. Infelizmente, o que a gente vê que nesse prejuízo dado a essa comunidade, Ana, foi feito por alguém que sabia o que estava fazendo e alguém que conhecia o local para fazer tão bem feito e um serviço grande desse de furto, vários produtos sair sem serviço, sem ser notado, sem ser percebido pelos vizinhos. Exatamente, Alfredo Neto, alguém que conhecia mesmo que deve facilitar, com certeza, as investigações por parte da Polícia Civil. A gente acredita no trabalho da Polícia e certamente em breve a Polícia Civil deve esclarecer este furto, não só este, mas outros furtos que têm acontecido aqui em Três Lagoas. Ontem a gente conversava com a nossa equipe também lá na capital, por exemplo, está acontecendo furto de fiação, de bateria de veículos. Olha só que ponto que nós chegamos. Além de furto de Fiação elétrica que a gente tem registrado não só aqui em Três Lagoas, em todo o estado e no Brasil, infelizmente, lá na capital também tem acontecido muitos furto de, fia... de, de baterias de veículos. Olha que ponto, né? Que os bandidos chegam. Mas é o que nós falamos ontem: se tem furto é porque tem gente comprando, porque muitas vezes os usuários furtam para vender esses produtos né, para alimentar os seus vícios. Não talvez nesse caso aí, porque esse caso foi coisa de profissional, gente que quer ganhar dinheiro mesmo com essas fiações, porque a gente sabe que o cobre ele tem um valor elevado, né Alfredo? Isso, Ana. É acima de 30 reais. É difícil você achar um lugar que pague menos de 30 reais pelo quilo. É acima de 30 reais, por mais que a prefeitura tenha colocado uma lei em vigor para regulamentar o serviço dos ferros velhos. Por mais que a Polícia Civil e a Polícia Militar tenham se juntado e feito operações, a maioria dos ferros velhos, aqueles maiores que, tem, que trabalham legalmente, eles seguem a regra. Para vender o, o, o cobre, o cidadão tem que se identificar, apresentar um documento e provar de onde ele pegou aquele produto, de onde que ele retirou aquele produto. Se é de uma casa em reforma, de onde quer, é, tem que passar o um endereço. Porque se a polícia baixar no local e ver aquele produto, o comprador ali, o comerciante tem que provar da onde veio aquele material. Agora tem outros que já estão começando, estão de forma informal no mercado e que quer faturar. Então compra com um valor um pouco abaixo do preço, mas consegue adquirir esse produto para revender e conseguir uma vantagem perante os outros. E agora é esses locais que a polícia vai investigar, porque se os produtos estão sendo furtados, é porque alguém está comprando, está tendo rotatividade no mercado. Porque furtar para deixar parado não ia, porque isso está dando uma cadeia brava, não é um furto simples. Infelizmente, Ana, a gente vai ter que noticiar outras vezes, porque até a polícia conseguir colocar a mão nesses criminosos que estão fazendo isso, outros vão se sentir incentivo para fazer, porque vários locais estão tendo esses cabeamentos com essa nova tecnologia, instalação de placas solares. É um produto aí que está chamando a atenção da malandragem e devido às nossas leis, esses malandragens estão vendo é a vantagem em furtar por conta da facilidade em sair da cadeia após ser identificados e preso. Mas acreditamos que a Polícia Civil vai agir rápido, vai dar aí resposta a esses crimes, Ana. Com certeza, Alfredo. E nós estamos falando aqui de furto de é, grandes furtos, né? De fiação em grande quantidade. Mas sem contar também furtos diários que acontecem em residências que a gente já noticiou aqui. No padrão de energia da dona de casa, do morador, do aposentado ali, né? Que sobrevive com salário mínimo. Infelizmente também o pessoal vai lá no padrão de energia, furta toda a fiação. Então a gente sempre está falando nos últimos dias de grandes furtos, né? Em locais grandes, mas a gente não pode esquecer também também do pequeno estabelecimento, das residências também, então por isso que a polícia precisa agir rápido, Alfredo tá certo, Alfredo já já você volta com mais informações do setor policial muito obrigada pela tua participação agora são seis horas e quarenta minutos seis e quarenta agora em a pouco nós falamos a respeito né do tempo da temperatura realmente está muito calor gente e nesse período do ano aumenta também a questão das queimadas queimadas em pastagens queimadas em terrenos baldios o que é crime viu gente o Alfredo Neto ele preparou uma reportagem para gente falando justamente Sobre isso, sobre esse período de seca e as queimadas que tem aumentado. Vamos acompanhar a reportagem. O inverno, época seca do ano para o Sumato Grossense, termina no dia 23 de setembro. O período de estiagem, que se iniciou em maio deste ano, com o tempo seco e chuvas abaixo do esperado para manter-se as pastagens verdes, acaba contribuindo para as queimadas florestais e áreas rurais. Ocorrências deste tipo são registradas em vários pontos de Três Lagoas, como explica o tenente do Corpo de Bombeiros, Cândido. No nosso inverno aqui em Mato Grosso do Sul, a gente tem o problema que a vegetação seca, né? É, tivemos aí no mês de agosto várias chuvas, que demorou um pouco até secar essa vegetação, mas essa vegetação hoje encontra-se seca. E por mais que caia aqueles pingos d'água, aquela garoa que caiu no sábado, na sexta-feira à tarde, é, não é suficiente para secar ou para brotar novamente a, a vegetação. E o que acontece? Nesse sol que amanheceu hoje já seca tudo de novo. Então está propício. Para a gente ter uma ocorrência com incêndios florestais urbanos e até na área rural. Para o tenente, o fator humano ainda é o maior causador dos incêndios que poderiam ser evitados. E a população, ela insiste ainda, é um hábito cultural, né? É, de atear fogo e não pro, promover a limpeza do seu terreno. Atear fogo é muito mais fácil, né? Mas esquece. É crime ambiental. Apesar das campanhas de conscientização e do empenho do Corpo de Bombeiros, apenas a colaboração da população poderá evitar que ocorra mais incêndios e fora do controle. Um dos casos foi registrado no bairro Alto da Boa Vista. O fogo destruiu uma área de 8 hectares no domingo. De acordo com o Corpo de Bombeiros, foram utilizados 30 mil litros de água para apagar as chamas. Ninguém ficou ferido. Mas vale ressaltar, quem for pego ateando fogo pode responder criminalmente. O quinto grupamento de corpo de bombeiros, além de realizar combate aos incêndios simultâneo, também realiza trabalho de orientação junto às empresas, no intuito de Prevenção às queimadas florestais. Os militares destacam que se planejam previamente para conseguir atender a demanda diariamente de toda a região. A gente tenta e acompanhar com tecnologia, com viaturas novas, com viaturas equipadas para atender os incêndios florestais. Mas o problema maior é que a demanda nunca diminui, sempre aumenta. Olha gente, que situação, hein? Nesse período de estiagem, período seco, gente, complica a situação, aumenta os problemas respiratórios, por isso que no domingo à noite tinha uma fumaça na cidade, muita gente reclamando do ar, justamente por conta disso, dessas queimadas que tem aumentado. Então a gente pede para a população, não coloque fogo nos terrenos baldios, não coloque fogo nas pastagens, gente, isso prejudica o meio ambiente e a saúde também. Seis e cinquenta agora, 6 horas e cinquenta minutos, a gente fala agora sobre aviação, gente, porque a Companhia Aérea Azul, ela vai ampliar os voos aqui em Três Lagoas, os voos comerciais serão ampliados por parte da Azul. Mas, além disso, Três Lagoas poderá ter também mais uma companhia aérea operando com voos comerciais na cidade. Acompanhe a reportagem. Atualmente, o município conta apenas com um voo comercial operado pela Azul de segunda a sexta-feira. O avião pousa em Três Lagoas às 9h20 e decola às 10h20 com destino ao aeroporto de Viracopos, Campinas, no estado de São Paulo, onde o cliente pode se conectar para destinos de todas as regiões do país. Mas a partir do próximo sábado, a empresa vai ampliar os voos comerciais. Nós tínhamos o voo de segunda a sexta, tá? Aí ela apresentou a planilha dela de escala de voos para o mês de setembro. Setembro, do dia 10 do domingo, ela teve um voo já, e a partir do sábado que vem vai ter. Os próximos três sábados temos o voo da Azul é, no período da manhã, no mesmo horário que é dos dias de semana também. O superintendente do aeroporto de Três Lagoas, Flávio Tomé, explica o porquê da ampliação de voos por parte da Companhia Aérea Azul. É a estratégia da empresa, tá? Eles comunicam a gente falando da escala, deve ser em demanda em virtude do movimento, né? Que deve estar aumentando tudo. Eles viram a necessidade de colocar mais esse voo, mais um dia. Então, agora são seis dias da semana com o voo para Campinas. No domingo passado, a Azul operou voos em Três Lagoas devido ao feriado de 7 de setembro. Mas, segundo Flávio Tomé, por enquanto a empresa não planeja voos comerciais na cidade neste dia. Não, nesse momento não. A escala deles, eles assim, eles vão lançando mês a mês, tá? Então eu não posso afirmar nada que mês que vem Quantos dias ter terão vão, não vão? Tanto é que mês que vem também tem vários feriados. Aí altera. Então pode ser que tenha algum domingo da semana que vem. A gente vai tentar atualizar, passar para vocês da imprensa a escala, tudo certinho. No site deles, é, quando eles vêm, comercializam as passagens, já está certinho os dias que tem. Mas é, pode sofrer algumas alterações e eles comunicam a gente aqui. E a gente vai tentar passar para vocês pra, da imprensa para poder divulgar para a população. A Azul opera em Três Lagoas com uma aeronave, modelo atr 72-6 com capacidade para até 70 passageiros. Segundo Flávio Tomé, as segundas e sextas-feiras, os voos estão quase sempre com 100% de sua capacidade. Nos demais dias, tem menos passageiros. Olha, normalmente, segunda e sexta-feira é lotado o voo. Terça, quarta e quinta é um pouco menos, tá? Depende do dia, algum começo de mês, alguma coisa, tem um pouco mais de movimento, mas o movimento, a princípio, é um movimento bem interessante, sabe, tá? Ana? É, a gente vê que o voo sempre chega com 70, 80% de ocupação e também sai com isso. Tanto é que nós ampliamos até um pouquinho nossa sala lá de embarque, porque estava ficando um pouco apertado, Esses dias que dava 100%, nós ampliamos lá o espaço físico, colocamos mais... É... Locais, o pessoal sentar tudo, instalamos outros ar condicionado também para aumentar o conforto, porque a gente percebeu que o voo estava sendo sempre cheio. Três Lagoas poderá ter mais uma empresa operando com voos comerciais no aeroporto Plínio Alarcon. O governo do estado negocia com a empresa Latam a operação de voos comerciais em mais duas cidades de Mato Grosso do Sul. Uma delas, Três Lagoas. Na semana passada, representantes da LATAM participaram de uma reunião com representantes da Prefeitura de Três Lagoas para obter mais informações a respeito do aeroporto Plínio Alarcon. A LATAM está em processo de renovação dos incentivos fiscais com o governo do estado, que tem condicionado para manter os benefícios que a empresa opere com voos comerciais em mais dois municípios de Mato Grosso do Sul. O transporte aéreo de Mato Grosso do Sul está no radar do governo do estado. Que tem um plano aeroviário de cerca de 250 milhões de reais para desenvolver a infraestrutura aeroportuária em todas as regiões. O plano estadual objetiva a construção, reforma e ampliação de aeródromos em benefícios dos setores empresarial, comercial, turístico, ambiental e até da saúde. Além dos investimentos, o governo do estado está realizando um estudo para prospectar esses aeroportos ao mercado. O governo planeja que Mato Grosso do Sul tenha voos regionais. Tem um programa cola MS, tá? Que é um programa do governo do estado para incentivar as empresas a voarem aqui no estado. Não não só para fora do estado, como dentro do estado também. Então é uma conversa bem ampla que eu acredito assim vai, ter, vai demorar um pouco ainda, não é uma coisa por mês que vem já, mas nós estamos é, negociando. E é bom saber que as empresas também estão interessadas, porque não é só Três Lagoas, tem Três Lagos, tem Porã, tem Dourados, tem Corumbá, tem Bonito, que são outras municípios do estado que tem aeroporto, que já opera voo regular, que estão nessa briga. Então, mas aqui Três Lagoas eu acredito que nós temos grande chance de conseguir. Entre os voos regionais, o governo estadual planeja que Três Lagoas tenha voos diretos para a capital, reivindicação antiga de quem faz com frequência esse trajeto para Campo Grande. A população tem um anseio por esse voo principalmente para Campo Grande e também é uma forma de, de um outro voo para São Paulo, de ter uma Guerra comercial entre as empresas para ter um preço mais acessível para a população. Entre Quando tem duas empresas, com certeza o preço seria menor. Exatamente, é isso que precisa, né? Reduzir, inclusive, o valor das passagens aéreas da Azul. Valor muito alto, muita gente reclama que o valor da passagem aérea em Três Lagoas é muito caro se comparado a outras cidades. Então, tendo mais uma empresa operando com voos comerciais, isso faz com que tenha essa concorrência saudável, o que é muito bem, bom para quem utiliza o transporte aéreo. E melhor ainda, se realmente o governo do estado conseguir colocar em prática esse plano regional, voos regionais no estado, principalmente voos de Três Lagoas para a capital e vice-versa, e mais uma cidade para o estado de São Paulo também, como a gente já teve no passado, a parceria do operando também é, para Ribeirão Preto. Né? Então, isso facilita bastante. É, e aí tem a Latam, que já começou esse estudo, essa conversa com a prefeitura na semana passada, com o governo do estado, porque ela está na fase de é, renovação dos incentivos fiscais. Em contrapartida, para renovar esses incentivos, o governo do estado tem colocado como condicionante para que a Latam possa operar em mais municípios aqui de Mato Grosso do Sul. Claro que a Latam ela tem aviões grandes, porte grande, que não é, o aeroporto de. De Três Lagoas não comportaria esses voos, mas é por meio de outras empresas, são parcerias que essas grandes empresas fazem com empresas que têm avião menor, porte menor como já aconteceu com a Passaredo, então é nesse sentido que a Latam ela pode operar voos comerciais também em Três Lagoas por meio de outras empresas. Agora são seis horas e cinquenta e nove minutos, seis e cinquenta a gente fala um pouquinho agora sobre o turismo, porque a Prefeitura de Três Lagoas através da Secretaria de de desenvolvimento Econômico e Turismo está em busca, gente, de um mascote para representar o turismo aqui de Três Lagoas. E quem vai decidir é a população. Então, desde ontem, desde segunda-feira, está aberta a enquete nas redes sociais da Prefeitura para a escolha do nome dos novos mascotes. Olha só quais são os mascotes: a capivara iara o peixe tucunaré tuco e a arara zuzu. O intuito é que a sociedade participe da decisão, contribuindo para a criação de uma identidade coletiva entre os cidadãos e a administração municipal. A população ela terá 15 dias para votar e decidir o novo símbolo da cidade. De acordo com a diretora de turismo, Alidiane Ferreira, a prefeitura quer criar uma referência na hora de vender os produtos turísticos e explica o porquê dos três animais que fazem parte da votação. Ela diz que os três animais escolhidos são os principais produtos vendidos pelo artesanato aqui em Três Lagoas e nada mais justo do que eles para representar este setor. A enquete ela está disponível é, nas redes sociais da Prefeitura, no Instagram, arroba Nossa Três Lagoas, e também no Facebook, é, barra Prefeitura TL, e ficará no ar até o dia 25 de setembro. Então tá aí ó, o peixe-tuco, a capivara-iara e a arara-zuzu. São os três ma mascotes que a população poderá escolher qual aquele que representa o melhor tu o turismo, né? porque no artesanato são esses produtos que mais se vendem. O artesanato do, do peixe, né do tucunaré, da capivara e da arara azul. São os animais que representam a nossa cidade. É, enfim, a votação está aberta e você poderá ajudar a prefeitura a escolher o mascote. O peixe é interessante porque Três Lagoas é considerada cidade das águas, né? É banhada por rios, pelos rios. E a gente tem o Tucunaré aqui, tem um torneio de pesca. Talvez, uma opinião minha particular, eu acho que o peixe representaria melhor, até por Três Lagoas ser cidade das águas, né? Mas, enfim, a população que vai escolher. Então, você pode entrar nas redes sociais da prefeitura e votar. 7-2, vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Daqui a pouquinho temos mais notícias do setor Policial, daqui a pouquinho o Alfredo Neto, direto das ruas da cidade, traz mais informações para gente. Vamos falar de obras, investimentos. Como está o setor da construção civil? A expectativa para a retomada da UFN3. Estes e outros assuntos a gente traz daqui a pouquinho. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Cicobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. E estoque materiais para construção, na Capitão Olinto Mancini, 3.565. e Notícia. Três Lagoas Solar, reduza sua conta de energia em até 90%. Linha completa de instalação solar residencial a pronta entrega. Parcele em até 84 vezes com carências de até 90 dias. Três Lagoas Solar, gerando energia e economia para você. Solicite seu orçamento. Acesse Três ou pelo WhatsApp E O Cicobi Metalcred acaba de completar 22 anos de estrada Foram muitos anos de intercooperação, prosperidade e inclusão financeira em Três Lagoas e Brasil afora Agradecemos a cada um que fez parte da nossa história E convidamos todos a viverem o cooperativismo financeiro de um jeito diferente com a gente Afinal, somos mais que uma escolha financeira Somos Cicobi Metalcred Vem aí a quinta costelada beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir toda a família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão, curtir boa música e se divertir. Dia 3 de dezembro, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas, toda renda será revertida para a compra de novas camas hospitalares. Vendas de convite, entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba e colaboradores do hospital. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações pelo WhatsApp 99206 2604. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque materiais de construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3.565. Fone 3522 0454. Venha construir com a gente. Notícia. Agora são sete horas e cinco minutos, sete cinco, bom dia a todos, muito obrigada pela audiência, pela sintonia, fique à vontade para interagir com a gente, você tem aí o Facebook do JP News, o Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp também, que é o 3509-7500, 3509-7500, Fique à vontade para comentar os assuntos que estamos abordando, para contar como que está seu bairro. Aqui você tem voz e vez. E olha só, eu quero agradecer a audiência dos nossos internautas. A professora Gedalva Tenora, ela diz: olha, Ana, eu já fiz a viagem de Três Lagoas, né? A Campinas pela Azul. E o voo durou apenas 45 minutos. Foi maravilhoso. Sendo que de ônibus são 12 horas, contando com as paradas que às vezes chegam a 20, 25 minutos. Muito cansativo, verdade, né, professora? O Daniel Alves também na audiência, a professora Gedalva ainda, ela diz, olha, oxalá, a Azul também faça a linha até a capital. Ah, o Floresvaldo Quirino também na audiência. O Expedito Santana, muito obrigada. Agora, em a pouco, nós falamos de furto de fiação. A vereadora Saíro Baez, ela diz: Ana, meus pais moram no centro, né? O Silvio Chaveiro. E na semana passada roubaram toda a fiação. Eles ficaram sem energia. Agora estão roubando, é porque tem, tem gente comprando essa fiação, né? Precisa ser feita uma investigação com mais rigor. Realmente, gente, muitos furtos de fiação. A gente most... Mostrou agora em a pouco a situação da escola João Ponce, né? os alunos sem aula, 700 alunos sem aula, por conta de furto de fiação. Então a polícia precisa dar uma resposta rápida para esses furtos que estão acontecendo com muita frequência em Três Lagoas. É muito prejuízo, gente, porque esses fios são caros. Ah, o Edvaldo Santos também na audiência, o Cícero Flamenguista também. Noemi Medeiros, bom dia lindona obrigado pelo carinho, pela audiência um abraço para todos aí no gabinete da vereadora Sirlene, né, na sintonia, hoje tem sessão né? daqui a pouquinho a gente vai estar acompanhando também os trabalhos dos vereadores o Gilson Botaro também na audiência muito obrigada, o Tenente Cândido também sempre na sintonia Tamara Barreto, muito obrigada a todos vocês pela audiência, fique à vontade pode comentar os assuntos que estamos abordando sete sete, vamos ao vivo novamente com o Alfredo Neto, o Alfredo chega agora trazendo mais informações para gente do setor policial Alfredo Neto é com você Ana só para aproveitar o adendo aí do assunto sobre a invasão à escola estamos aqui ao lado da, do colégio Afonso pena o João Ponce perdão olha ontem Ana a direção do CI lá do bairro Vila Piloto procurou a segunda delegacia de polícia Civil para registrar um boletim de ocorrência por invasão e dano Segundo a direção daquele CI, assim que os funcionários chegaram no CI para poder fazer o trabalho de abertura e limpeza para receber as crianças, perceberam que as portas do fundo, que dá acesso à área de serviço ali, onde eles fazem a limpeza dos panos, dos produtos, eles perceberam que o portão, a grade ali que separa a área de limpeza da área de, de convivência, estava quebrado, cadeado. E, uma das gavetas de um armário estava quebrada ali o cadeado. Ao verificar o que teria sumido, as funcionárias não encontrou, não sentiram falta de nenhum produto. Não houve violação das portas que dá acesso às televisões, a brinquedos, aos materiais mais importantes e das câmeras de segurança. A direção informou no boletim de ocorrência que não foi verificado a, a entrada desse marginal na nas demais partes. Apenas nessa área de serviço, não conseguindo evoluir para a área interna, ele foi embora sem levar nada. E nesta área de serviço, as câmeras de segurança não têm cobertura, então não foi possível fazer identificação deste marginal. Agora a polícia tenta fazer uma identificação com câmeras do bairro de casas em volta para tentar identificar quem teria invadido aquele local naquele momento para tentar fazer os furtos de produtos, mas fica já o alerta. Se tentou entrar uma vez, não conseguiu. Possivelmente esse marginal está se preparando para tentar retornar e levar aquilo que tanto deseja: televisores, computadores, entre outros. Assim como outros sei's, outros prédios públicos já foram invadidos para ser furtados esses materiais elétricos e serem revendidos em bocas de fumo. Bocas de fumo. A como estão acontecendo com os cabos elétricos, aonde estão sendo levados para ser revendidos. E esse é o alerta agora para essas escolas, esses prédios públicos, postos de saúde, por conta da audácia desses marginais. Ana. Exatamente, Alfredo Neto. Inclusive, você falando até no CI aí da Vila Piloto, né? Nas unidades escolares do município, enfim, a gente tem falado muito também de dano ao patrimônio público. É, recentemente eu fiz uma é, reportagem com o secretário de administração, Gilmar Taboni, até falando sobre essa situação, sobre esse a, esses atos de vandalismo é, nos prédios públicos, inclusive lá na Praça de Santo Antônio, né? Que tem que ficar fechada com grade, as pessoas reclamando porque o portão fica fechado. As pessoas vão ter acesso. O secretário me disse na oportunidade que compensa mais para o município é, fazer o um reparo desse patrimônio, né, de todo o prejuízo que teve, do que manter um vigilante em cada local. Eu não sei, assim, até que ponto isso realmente, porque é muito ato de vandalismo, as escolas, né, não tem, não contam mais com os vigilantes, é, as pessoas que cuidam as praças também, o secretário disse que compensa mais você arcar com os prejuízos aí é, dos danos materiais do que contratar um vigilante, eu não sei até que ponto isso realmente... É o certo. Mas, enfim, fica aí, né? Porque as escolas sofrendo, as praças, muito ato de vandalismo, muito prejuízo. A pracinha da Igreja Santo Antônio, por exemplo, fechada, as pessoas não conseguem ter acesso à pracinha durante o dia, nem à noite. Porque não, pode, não tem um vigilante, não tem ninguém para cuidar. Se deixa aberto, tem um vandalismo. Situação difícil, hein, meu amigo? Complicada, hein? Infelizmente. Infelizmente, Ana, e a gente vê que Três Lagoas, que é uma cidade que teve um amp na arrecadação e, é claro, teve um aumento exponencial na população. Então é imaginário a gente ter aquela ideia de que a cidade vai evoluir e vai crescer e vai levar também o crescimento intelectual das pessoas. E a gente vê que há décadas atrás, eu lembro quando era criança, que a arrecadação, a cidade não tinha esse tamanho todo, e as escolas, os prédios públicos tinham os vigilantes, as maioria das empresas tinha ali, tinha aquele vigilante que ficava naquela guarita, na, na interseção entre a Clodoaldo Garcia e a Felinto Milha, aonde passava a, a ferrovia. Infelizmente, hoje a gente não vê isso e a gente vê aqueles prédios públicos sendo danificados, pontos turísticos sendo é, depredados, como as fontes na Praça Senador Rammsteppet, a ponte na Lagoa Maior que a gente não vê mais funcionando devido à depredação do pessoal que não tem amor próprio pelo bem público e acaba danificando. Se dando conta, eles sabem disso, sabem que esse prejuízo não vai ser feito para o Estado, é da população, que perde na beleza e também perde no valor, porque aqueles produtos foram pagos com dinheiro público, dinheiro de imposto. E aí a manutenção. A retomada do serviço, a recolocação de produtos, vai custar dinheiro, que é comprar produto, abrir licitação, às vezes a licitação, o processo para manutenção, é mais caro do que o próprio produto e aí é mais dinheiro público investido para poder manter, para poder recolocar aquilo que uma pessoa simplesmente surrupiou ou destruiu para se fazer um ego pessoal, Ana exatamente Alfredo Neto enfim né a gente segue acompanhando e alertando a população aqui desses problemas de segurança pública sete Alfredo Neto mas nós tivemos mais um caso aí lamentável de uma criança conta esse caso para gente Alfredo Neto Ana infelizmente aquele caso que nos causa repulsa mas a gente precisa contar para alertar pais e mães tutores que estão aí sobre a tutela de crianças para ficar alerta. Ontem, Ana, por volta das 11 horas, uma mulher procurou a delegacia de Polícia Civil, principalmente a especializada da, a delegacia de atendimento à mulher, aonde ela relatou que durante o final de semana, da madrugada de sábado para domingo, ela teria acordado e sentido falta do esposo na cama e ido até o quarto da filha onde estava escutando um barulho estranho lá ela teria presenciado o companheiro de 35 anos abusando sexualmente da filha o homem teria fugido já que no boletim de ocorrência ela não relata a, a chamada à polícia militar mas ela relatou que após ter flagrado o companheiro mantendo relação sexual com a filha ela procurou a delegacia de polícia civil para registrar o boletim de ocorrência e orientada a procurar a especializada da, a delegacia de atendimento à mulher. Criança essa vítima desse estupro, dessa covardia, uma criança de 9 anos, apenas 9 anos foi molestada, abusada sexualmente pelo padrasto de 35 anos, um homem barbado que acabou colocando a criança que buscava no companheiro da mãe. Um protetor, um homem que se colocasse no lugar de pai, sendo aí o pior inimigo, o Algoz, do seu sonho. Porque esse trauma vai ser difícil de retirar da criança. Agora a gente aguarda a conclusão desse inquérito. Inquérito isso que está sendo investigado pela DAM, está em segredo de justiça, para que a gente tenha informações do ocorrido. Se o rapaz foi convidado para poder prestar depoimento, se ele foi preso, se exige a materialidade, o que aconteceu e qual é o decorrer dessa investigação, Ana. Lamentável, né, Alfredo Neto? Alfredo, mas a gente fala agora de um, mais um caso de violência doméstica. Desta vez, o filho agredindo a mãe, Alfredo, é isso mesmo? Infelizmente, Ana, ontem, por volta das 16 horas. A polícia militar foi chamada lá no posto de saúde do bairro Parque São Carlos, aonde do lado de fora um homem estaria sendo agredido por alguns homens. Ao chegar no local, a polícia militar se deu de cara com um homem ensanguentado sendo atendido pelo médico da unidade e, ao ser questionado o que teria ocorrido, o mesmo disse que teria apanhado de alguns familiares, cunhado, irmãos, por conta de uma discussão que teve com eles e com a mãe. Já o irmão, o cunhado e a irmã disse que não. O homem teria apanhado porque ele teria agredido covardemente a própria mãe e deixado a mãe em casa, lesionada, com o rosto machucado, com lesões na perna, bastante machucada, sendo necessário a remoção dela da residência no bairro São João até a UPA de viatura por conta das lesões. O homem disse que teria discutido. Porque, segundo ele, ele não pode ficar dois ou três dias parado, que todo mundo o chama de vagabundo. Já os familiares dizem que não. O rapaz dá bastante trabalho, um homem de 26 anos, diz que realiza alguns furtos, é envolvido com drogas e, devido a esse consumo do entorpecente, chega em casa quebrando tudo e que teria chegado alterado na residência, agredido a mãe a socos e chutes e pauladas e depois fugido para não ser agredido, mas teria sido seguido e levado um couro na frente do posto de saúde. Depois de preso, o homem foi levado para a UPA, Ana, o homem de 26 anos foi levado para lá porque ele teve um trauma na face. A mãe dele também foi levada para a UPA pelos policiais militares, aonde ela passou por exames pédicos, observação, ficou até a metade da noite e posteriormente mãe, que é a vítima, e filho, o autor, foram levados para a DEPAC, a Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde foi registrado o boletim de ocorrência por lesão lesão corporal, violência doméstica, ameaça, danos, entre outros. Ana. Lamentável, hein, Alfredo? Presta os fim dos tempos mesmo, hein? Onde já se viu filho agredir mãe, mãe agredindo filho, pai agredindo filho, é coisa de doido, hein? Lamentável essa situação. Tá certo. Alfredo, mais alguma ocorrência do setor policial, Alfredo? Ana, por enquanto, não. Tivemos somente essas, é, as mais perigosas, as mais pesadas, não é? E estamos na cola da polícia, do Corpo de Bombeiros, do SAMU, acompanhando caso haja alguma ocorrência, traremos em primeira mão aqui no RCN Notícias e também no JP News. Ana? Alfredo, muito obrigada pela tua participação. Um ótimo dia para você. 7h19, agora, 7 horas e 19 minutos. A gente muda de assunto agora para falar de um outro problema, gente. Esgoto transbordando a céu aberto, hein? Né? Não é de hoje que moradores reclamam aí de esgoto transbordando a céu aberto nas ruas de Três Lagoas. É, esse problema ele tem sido registrado com muita frequência em vários pontos da cidade. Mau cheiro, incômodo, sujeira e muito transtornos para os moradores que estão tendo que conviver com esses problemas de esgoto transbordando a céu aberto. Desta vez, o problema é na rua Getúlio Garcia Marques, no bairro Colinos. O comerciante Hélio Benites reclama da situação. Sim, Ana, outra vez aqui, ó, isso aqui meu filho mudou faz um mês aqui né, no Colinos e é direto esse mau cheiro, essa fossa aqui, aquela grande deles ali. É direto, direto, direto. Não sabemos o que fazer, tem nenê novo na casa, esse cheiro tem tudo lá para dentro. Depois, se você quiser acompanhar e ver, você não aguenta ficar dentro da casa. Aí eu chamei e falei, vou chamar minha amiga Ana para resolver isso aqui. Nesse caso, o esgoto transborda na calçada da residência. Bem na calçada, transbordando tudo. Pode ver que até na, na, na própria da nossa casa está transbordando também, por causa da tampa deles lá. Essa tampa aqui, ó. Aquela grandona que está ali. É direto, o mau cheiro é mais ainda. Esse problema de esgoto transbordando nas ruas de Três Lagoas não ocorre apenas em bairros afastados do centro, mas em bairros nobres também, como no Colinos. Bairro nobre, bairro bom, Colinos, né? Agora acontecendo isso aqui, e não é de hoje não, Ana. Vieram uma vez depois que meu filho tá aqui, nunca mais passaram nem aqui na rua, nem para tirar a leitura da água. Constantemente, seu Hélio reclama de esgoto transbordando no bairro Jupiá também. Isso, lá onde eu moro, lá embaixo, no ranchinho lá embaixo, também é outro problema bem grande. Eu não sei mais o que eu vou fazer. Não sei mais. Eu acho que eu mesmo vou fechar o quebra-mola lá para ver se eu resolvo aquilo lá. É isso vaza aí. na rua tudo? Na vaza tudo, vai na frente do meu portão, vira o tendel lá. Ali, se quiser pescar na porta da minha casa, só leva a vara. Que a água podre é dia e noite lá. Mau cheiro também. Difícil, né, gente? Não está fácil a questão de esgoto transbordando nas ruas da cidade, nas calçadas. Um mau cheiro horrível. Os moradores sofrendo com esses problemas. É Ontem mesmo à noite, por volta das seis horas, logo após que a nossa equipe esteve lá, é, eu entrei em contato com o gerente da Sul, Adilson Bahia. Que mandou uma equipe é, no local, foi feito todo é, o sistema ali para desentupir esse, essa rede coletora de esgoto, o problema foi resolvido, né? Pelo menos até ontem tinha melhorado essa situação. É, eu quero agradecer o Adilson Bahia, que sempre que a gente envia essas reclamações, ele de imediato encaminha uma equipe para verificar o problema. Mas isso, gente, tem que ser algo resolvido. Não adianta, né? Toda vez o morador reclama e vai lá, manda a equipe, tem que acabar com esse problema. Problema de esgoto transbordando nas vias públicas. É, se investe tanto, né, é, na rede coletora de esgoto, tantos investimentos no saneamento básico, precisa se resolver esse problema dos esgotos aqui em Três Lagoas. Não é só aí no Colinos, não, Jupiá, no entorno da Lagoa mesmo, em vários bairros da cidade, a gente tem recebido reclamações de esgoto transbordando. Segundo o gerente da SaniSul, neste caso aí. Poderia ser é, gordura. Ele disse que teria muita gordura na rede coletora de esgoto. Tem que se verificar isso, então tem que achar o culpado, punir o culpado, verificar quem está fazendo né, é, o descarte irregular na rede coletora de esgoto. Tem muitas ligações clandestinas também, então tem que se investir também é, na fiscalização. Mas não dá para a gente estar convivendo com esses problemas. Você passa em alguns pontos da cidade, é um mau cheiro, um exemplo na circular da Lagoa Maior. E quando chove, então, aí que o negócio transborda pelas ruas. Aí fica complicado, né? Espirra aquela água fedida, fedorenta. Não dá. Se paga água cara, é esgoto caro. Então tem que ter investimentos e acabar com esses problemas. 7h23, vamos no intervalinho a gente já volta com mais informações. É Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Cicobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. E estoque materiais para construção, na Capitão Olinto Mancini, 3.565. e Vem aí a quinta costelada beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir toda a família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão, curtir boa música e se divertir. Dia 3 de dezembro, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas, toda a renda será revertida para a compra de novas camas hospitalares. Vendas de convite, entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. E colaboradores do Hospital, o evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações pelo WhatsApp 99206-2604. O Cicobi Metalcred acaba de completar 22 anos de estrada. Foram muitos anos de intercooperação, prosperidade e inclusão financeira em Três Lagoas e Brasil afora. Agradecemos a cada um que fez parte da nossa história e convidamos todos a viverem o cooperativismo financeiro de um jeito diferente com a gente. Afinal, somos mais que uma escolha financeira. Somos Cicobi Metalcredit. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3.565. Fone 3522 0454. Venha construir com a gente! Treslagoa Solar reduz a sua conta de energia em até 90%. Linha completa de instalação solar residencial a pronta entrega. Parcela em até 84 vezes com carências de até 90 dias. Três Lagoas Solar gerando energia e economia para você. Solicite seu orçamento. Acesse treslagoasolar.com.br ou pelo WhatsApp 998955576. Agora são 7 horas e 26 minutos. 7 h seis. Muito obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Nós estamos recebendo agora nos nossos estúdios a Vandressa Borges e nós vamos falar de mais uma edição do Feijão Amigo que acontece neste sábado, né, Vandressa? Bom dia, seja bem-vinda. bom dia, obrigada pela oportunidade. Acontece agora sábado a feijoada tradicional. Do Comunidade Educa, que é um projeto aqui de Três Lagoas. Adolescente, eu falo, né? Porque eu sou vice-presidente da PAI, que tem seus 40 e tantos anos. Então, como ele é um projeto com apenas cinco anos, é, eu chamo ele de ainda adolescente. E essa feijoada, Ana, ela, o resultado dela é para manter durante o ano todo o programa. Então, ela é muito importante para nós. A gente pede a, a colaboração. E a participação de todo mundo, que além de ir num evento incrível, recheado de coisas, uma feijoada maravilhosa, e até São Pedro vai nos ajudar trazendo um friozinho, né? <laughs> Para ajudar, é, as pessoas é, possam participar mesmo, porque esse projeto ajuda o ano todo, o resultado dele ajuda o ano todo é, a funcionar, a pagar as despesas de aluguel. O que, que é o um projeto Educa, Vandressa, Para as pessoas entenderem, como que funciona esse projeto? O que, que é? Ana, ele ocorreu cinco anos na, dentro da escola Fernando é, é Marlene Noronha lá no na Vila, Vila Verde. Verde. Isso. Só que ele era assistencialista. A gente fazia um encontro aos domingos e tinham várias oficinas, tinham lanche, As crianças aguardavam a semana inteira. Nós atendíamos quase 100 crianças por domingo, né? É, mas era muito assistencialista apenas. É, com a, após a pandemia nós amadurecemos e é, esse projeto ele se desenvolveu e com esse desenvolvimento da, da nova diretoria é, foi pensado o seguinte vamos trazer é, esse projeto para que a gente possa fazer um desenvolvimento profissional para que o resultado do projeto possa trazer reflexo na vida Dessas crianças. Então vai começar agora. A gente retornou com o projeto. Quem quiser saber mais pode acessar as redes sociais, que lá tem detalhes. Vai funcionar a semana inteira agora. Todos os dias. Aonde? Vai funcionar é, atrás do, do, do ginásio de esporte, numa casa bem do lado. Do ginásio de esporte. Não tem erro, tem uma placa enorme lá escrito: Programa Social Comunidade Educa. As inscrições estão abertas em duas escolas municipais aqui de Três Lagoas, porque vai ser através de um processo seletivo. Essas crianças e adolescentes serão selecionados, vai iniciar de 14 até 19 anos. É um projeto de inclusão digital e desenvolvimento profissional. Eu gosto muito que nossa presidente fala que o, o projeto, a parte da tecnologia ela é a via principal e nós vamos desenvolver vários viés de desenvolvimento pessoal desde oratória escrita redação que é um grande gargalo do brasileiro que é a escrita hoje né o pessoal é, é, tem esse problema não consegue escrever um currículo nós teremos ali uma não só a inclusão digital para profissionalizar esse adolescente tentar já iniciar no mercado de trabalho mas algo mais voltado para o desenvolvimento pessoal mesmo, para que ele possa levar para a vida toda dele. Que legal, que interessante. quantas vagas serão ofertadas, Vandressa? Ó, oh, Ana, nós inicialmente nós vamos iniciar com vagas, com dez vagas de manhã e 10 vagas à tarde, porque nós estamos recebendo os computadores de doação que ainda não é, é, foram instalados, entregues, instalados. Né? Então, vai, nós vamos iniciar aí com uma turma reduzida no contraturno, se a é criança ou adolescente toda à tarde. Vai de manhã no projeto. Estuda de manhã, vai no período da tarde. Nós necessitamos de todo tipo de doação, porque serão servidos lanches diariamente. Lá nós temos funcionários, lá é uma casa alugada, nós temos despesa de água, luz, da vigilância. Nós mal nos instalamos lá e já fomos furtados por três vezes. Eita, e, também! Exatamente, já já furtaram toda a fiação três vezes da, da residência lá, então nós tivemos que reforçar, colocar concertina. Então, são despesas diárias ali. Fora essas excedentes, que essa feijoada, o resultado dela é para fazer para manter esse projeto durante o ano. todo. E é um todo. projeto que atende as crianças carentes, jovens carentes, pessoas que não têm condições de pagar um curso, né? Exatamente. O intuito é que atinja essa, é, as crianças, adolescentes em situação de vulnerabilidade. As que estão ali mais na, na situação periférica, vai ter alguns critérios aí. De, de seleção então existe sim uma preferência para esses alunos aí que estão inseridos nessa nessa esfera isso é importante, né, Vandressa? Porque a gente fala diariamente que Três Lagos tem tantas oportunidades, muitas vagas de emprego sobrando, mas não tem mão de obra qualificada. E é importante a sociedade ficar atenta para esses problemas também. É o que vocês têm feito através né, desse projeto do Comunidade Educa, olhar para essas pessoas, porque tem oportunidade e precisa dar oportunidade para quem não tem, né? Exatamente. É, quando a gente desenvolve profissionalmente um jovem, ele já pode ser imediatamente inserido no mercado de trabalho. Crescer naquela empresa e desenvolver de acordo com as necessidades dela. É, Três Lagos tem aí um gargalo que é a falta de mão de obra, mas nós temos, é, é, talvez. Um, um nicho aí de adolescentes, de jovens que estão necessitando de oportunidade e não tem por falta de qualificação. Porque existem vários cursos profissionalizantes, mas para a área voltada para a área industrial, né, Ana? Nós temos aí o sistema S que oferece também cursos pagos, cursos gratuitos, mas não consegue atingir toda a massa de, de pessoas que necessitam. E muitas vezes essas, esses adolescentes da periferia eles não têm nem contato, Ana, é, verdade. é, é com, com essas informações. Então nós que estamos indo, estamos indo até eles. Né? O, o, agora, a gente está fazendo o inverso. Abre-se lá as vagas nos cursos e eles que vêm fazem a inscrição. Nós estamos buscando, é, levando essas oportunidades aos colégios para que os diretores organizem ali e, e, e encaminhem essas crianças para fazer esse processo se ele tiver essa inscrição. É importante incentivar essas pessoas, né? Sim. E, e a comunidade Edu, que É formada por quantas pessoas esse grupo de vocês, Andressa? Ó, nós temos uma diretoria constituída hoje de seis pessoas. É, mas existem mais de 20 por trás aí que contribuem direto ou indiretamente. Então, eu não vou ser aqui, é, é, não vou pecar por fala, faltar alguém aqui para falar, mas nossa presidente Mac, Eliane Mac, ela tem feito um trabalho incrível assim que assumiu e ela é, está sempre muito preocupada com o resultado que o projeto vai trazer para a sociedade. Então, o assistencialismo, ele é muito imediatista. Ele ajuda só naquele momento. E o nosso projeto a gente quer que ele atinja o íntimo, que a criança, o adolescente saia dali falando que o projeto mudou a vida dele. Então, o nosso objetivo é que o resultado do Feijão Amigo Seja destinado para que a gente possa trazer é, é, esse, essa, esse reflexo para todos eles. Perspectiva que estão, de vida as pessoas precisam ter, né? Não pode ser que conviver só com aquele lá, com aquela doação. Não tem que querer crescer, buscar isso. conhecimento, isso é fundamental, isso. né? Isso. É, o, o desenvolvimento pessoal, ele vai além do, do, de qualquer... Ninguém te tira aquilo que você aprende, né? E às vezes a inclusão digital, para nós, parece muito próximo Mas tem crianças que nunca tiveram contato com o um computador que não tem acesso à internet na residência, que não tem. E ao final do projeto, nós temos uma premiação para eles. Então assim, a gente quer é, definir ainda se será um computador ou um tablet, porque vai depender da condição também daquela criança. Porque teve situações anteriores de premiação no projeto, quando era só assistencialismo, que a gente chegou a premiar alunos com Computadores, mas eles não tinham como adequar esse computador na casa deles. Não tinha mesa, não tinha, às vezes, energia, não tinha. Então, a gente precisa entender a necessidade de cada criança e a gente vai premiar ela de acordo com o seu ambiente, com a sua residência ali, e tentar trazer aquilo para a realidade dela. Que maravilha, gente! Você se interessou? O projeto é bacana, não é? Quer ajudar? Quer colaborar? Neste sábado, inclusive, tem a feijoada dos amigos, né? Que eles realizam o feijão amigo. Todo o recurso arrecadado neste evento é destinado para este projeto, né, Vandressa? Isso, Ana. É o, hoje a, a maioria dos projetos sociais, né, necessitam é, de levantar recursos através de promoção, de festas. Por quê? Não é é, é possível manter exclusivamente de verbas públicas. O Educa não recebe nenhum tipo de verba pública. É uma entidade estritamente filantrópica, vive estritamente de doações da comunidade. Então essa feijoada ela nos auxilia para manter todo o ano, porque uma folha de pagamento, é, água, energia, tudo muito oneroso e tem data para vencer. Então a gente precisa dessa, desse resultado para que a gente possa manter aí firme, forte e trazer aí é, algo de bom para a sociedade, quando a gente investe, a gente fala que a gente é investidor social, né? Empreendedor social, quando a gente empreende em prol da nossa sociedade, quando a gente devolve o tanto que a gente recebe, para nossa sociedade, com certeza o ganho é de todos. Sem dúvida, eu sempre falo que é melhor você ajudar do que ser ajudado, não tenha dúvida, Sim. gente. É melhor você ajudar do que ser, <laughs> ser ajudado, viu? E quem quiser participar desse evento, como que faz? Os convites ainda estão à venda? Se tem vagas. Sim, nós estamos encerrando o segundo lote, viu? Tá indo para o último lote. É, ganha uma camiseta. O evento é no sábado, a partir do meio-dia, lá no Papilão da BR 262. É, nós teremos quatro atrações. O evento começa do meio-dia e vai até as 19 da noite. Ele vai ter shopping, vai ter bebida, vai ter food truque de doce. Espaço é, é um evento familiar, tá, Ana? A gente gosta de falar bastante, porque lota de criança, a nossa feijoada, a gente tem um espaço exclusivo para elas lá. Então, é, vai ter caipirinha free. É, livre, open, né? E assim, é um evento lindo. Todo mundo que já foi não fica sem, não perde. É, um, é assim, uma oportunidade de você não só ajudar um uma entidade tão importante para nossa sociedade aqui de Três Lagoas, mas também de curtir um dia diferente e Vamos se divertir embora. de verdade, porque é uma feijoada maravilhosa. Fazer os dois ao mesmo <laughs> tempo é melhor ainda, Ajudar melhor. e se divertir. <laughs> né, Vandressa? Como que faz para adquirir os convites? Ó, nós estamos com convites à venda na bilheteria digital, então digital. Lá tem uma taxinha. Quem não quiser comprar a taxinha com essa facilidade, lá divide até em 10 vezes no cartão. Nós temos a venda no escritório Aliança, na rua Crispim Coimbra, 770. Lá tem a venda sem taxa, sem juros, no cartão. E a entrega da camiseta. E na Aparato, quem quiser comprar também, pode ir lá. Tem camiseta, tem convite, que tá esgotando o segundo lote. Qual que é o valor do convite, vai Esse, O segundo lote tá em 180 reais e parcela na bilheteria até 10 e lá no escritório em até três vezes sem taxa, sem juros é um evento bem organizado Super. né um evento bacana para quem gosta Isso. de um bom evento né com Ramreza? certeza não vai se arrepender exatamente <laughs> gente se você quiser ajudar a comunidade educa o projeto né compra esse convite dessa feijoada feijão amigo vai ser neste sábado é um evento muito bem organizado muito bem falado na cidade e você vai estar ajudando essas crianças esses jovens que precisam de uma oportunidade e quem não quiser comparecer também no evento mas quiser ser um colaborador Ajudar com alguma doação, né, Vandressa? Também pode. Isso. Ana, nós temos ainda é, espaços para o telão. Então, quem tiver interesse em ser patrocinador, até quinta-feira, dá tempo. Se tiver um vídeo institucional, dá tempo de entrar em contato com a gente e sair lá no dia como patrocinador oficial e sair o seu vídeo institucional lá no telão do evento. Olha que bacana. Tem um telefone para contar? Tem Vandressa? sim. É 67 991 e tem nossas redes sociais. Muita gente comunica com a gente pelas redes sociais. Que é o Comunidade, Programa Social Comunidade Educa, e tem a rede social oficial do Feijão Amigo. Porque como ele é muito tradicional, ele uhum. tem o público dele que lá. É, então, né? existe a, a, a rede social que chama Feijão Amigo. Então, quem quiser acompanhar todas as atrações que vai ter, tudo que vai acontecer no, no sábado, Pode entrar lá que vai ter todas as informações. E quem quiser também conhecer um pouquinho mais do projeto pode ir ali atrás do, do ginásio de esportes, da tá sede de vocês? Sim, nossa, isso nossa coordenadora fica lá o dia inteiro. Quem quiser fazer alguma doação, é, nós precisamos de doação de cadeira, de doação de alimentos durante a semana para fazer lanche. Então quem quiser ser um padrinho, nós temos agora uma madrinha para os, os primeiros leva de uniforme. Graças a Deus a gente já conseguiu uma madrinha, mas nós queremos aí fidelizar alguns padrinhos para que no decorrer do ano, não é só um dia, não é só no feijão, né? É, é, durante o ano todo, essas pessoas possam no, nos ajudar a dar continuidade. Então uhum. quem quiser tiver interesse em apadrinhar uma criança, apadrinhar o projeto, fica à vontade de ir lá, que vai ser um prazer a gente receber todos vocês. É na rua atrás do, do ginásio, né? Do, não tem e, e é do lado assim do, do, ginásio, do, do esporte. ginásio esporte. Então não, não tem terreno, erro, né? Maravilha, Madressa, obrigada, bom trabalho para vocês, parabéns pela iniciativa e boa sorte, viu? Obrigada. Tá aí, gente. Neste sábado, então, tem feijão. Um amigo se interessou, quer colaborar com esse projeto, né? Comunidade Educa, que ajuda os jovens, as crianças, agora com cursos profissionalizantes, entre em contato com o pessoal. 7h40 agora, 7 e 40 minutos. Vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Daqui a pouquinho o Alfredo Neto vai falar daquele caso. Lembra daquela garotinha de 10 anos que disse que teria sido estuprada? O delegado já tem um esclarecimento sobre esse caso. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre esse assunto. RCN Notícia Apoio Hospital Auxiliadora 104 anos de cuidado com a vida Cicobi Metalcred A cooperativa financeira que cresce junto com você E estoque materiais para construção Na Capitão Olinto Mancini 3565 RCN Vem aí a quinta costelada beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir toda a família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão, curtir boa música e se divertir. Dia 3 de dezembro, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas, toda a renda será revertida para a compra de novas camas hospitalares. Vendas de convite, entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba. E colaboradores do Hospital. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações pelo WhatsApp 99206-2604. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na estoque você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522 0454. Venha construir com a gente sol a fonte de energia mais abundante do planeta energia solar fotovoltaica a fonte de energia limpa e renovável que mais cresce no mundo três lagoas solar empresa referência em instalações de placas solares com tecnologia conhecimento e inovação três lagoas solar rua luiz Correia da silveira novecentos e trinta e quatro WhatsApp, nove nove oito nove cinco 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 sete o Cicobi Metalcred acaba de completar 22 anos de estrada Foram muitos anos de intercooperação, prosperidade e inclusão financeira em Três Lagoas e Brasil afora Agradecemos a cada um que fez parte da nossa história E convidamos todos a viverem o cooperativismo financeiro de um jeito diferente com a gente Afinal, somos mais que uma escolha financeira Somos Cicobi Metalcred she's on 7 horas e 42 minutos agora, quarenta e dois, Vamos ao vivo agora com o Alfredo Neto. O Alfredo chega com mais informações pra gente do setor policial, Alfredo, porque nós falamos bastante aqui daquele caso que ganhou muita repercussão, inclusive no Estado, de uma menina de apenas 10 anos que teria dito pra mãe que foi sequestrada. A história não é bem assim, porque o sequestro não aconteceu e a polícia concluiu a investigação sobre este caso, Alfredo? Isso mesmo, Ana. A polícia deu prosseguimento na investigação e concluiu após o laudo do Instituto Médico Odontológico Legal a apontar que não havia tido violência sexual contra a criança. O delegado doutor Matheus Palma, que estava conduzindo a investigação, descartou a versão repassada para a menina e apontou alguns pontos a qual fez ele se convencer de que a história não passou de uma fantasia. E agora. Ganha outro rumo essa investigação, já que o sequestro foi descartado, algum tipo de violência sexual não aconteceu e a história repassada pela menina para a avó e para a mãe, que depois foi registrada na delegacia, não passou de uma ficção. Agora o delegado vai ter que ouvi-las novamente, já que por conta desse depoimento, dessa versão dada, quase que. Um pai de família foi linchado e morto e, é claro, quase que foi processado e preso por um crime que não existiu e não cometeu. Vamos ouvir um pouquinho o que o doutor Matheus Palma falou em relação a essa investigação e o que ele descobriu no decorrer da investigação, analisando as imagens de circuito interno de alguns locais aqui de Três Lagoas. A Polícia Civil de Três Lagoas, nesta data do dia 12 de setembro de 2023. Encerra a investigação iniciada no dia 28 de agosto deste ano também de uma criança supostamente sequestrada após sair do seu horário de aulas no período da manhã por um senhor negro em uma caminhonete preta nesta cidade. As investigações seguiram-se intensas com a coleta de imagens de segurança, oitiva de testemunhas, realização de exame de corpo de delito e também a oitiva de alguns suspeitos. Foram identificadas, a partir da análise de câmeras, uma caminhonete preta que condizia com o relato da vítima que se passou nas redondezas dessa escola. O sujeito que dirigia essa caminhonete foi identificado, assim como também outro que conversou com esse sujeito é neste horário do suposto sequestro. No entanto, nenhum desses dois suspeitos foi identificado pela criança após a realização de reconhecimento fotográfico, assim como também a versão que eles prestaram perante a polícia se compatibilizaram, portanto, a participação deles encontra-se descartadas. E também, após a análise de câmeras de segurança de uma famosa avenida da cidade, se verificou, se captou imagens da criança seguindo até o centro da cidade, no andar calmo, portando a sua mochila escolar e também de posse de uma garrafinha de água em uma das mãos. E também, após alguns minutos, essa criança retornando do centro da cidade, no andar calmo, Portanto também a sua mochila escolar e de posse de sua garrafinha de água em uma das mãos, em um horário em que Tese estaria assustada, retornando de um após a fuga deste rapto. Todas essas informações se compatibilizam com o exame de corpo de delito realizado que restou negativo. A oitiva da criança, se assim entender pertinente, o promotor de justiça e o poder judiciário na, na figura do juiz de direito será realizado no fórum local através do depoimento especial nos termos da lei. É infelizmente um caso que chamou a atenção, ganhou repercussão, infelizmente a internet não perdoa, foi rápido como fogo no pavio, explodiu rápido, ganhou destaque. E aí, Ana, foi o maior bafafá, Esses, essas pessoas que foram... Suspeitas ali por alguns instantes, perderam um pouco da tranquilidade e é claro, agora a polícia colocando luz a esse problema, a essa investigação. Por isso que dizemos: não fazer justiça com as próprias mãos, deixar a justiça da polícia prevalecer, e investigar, porque num caso desse, inocentes poderão ser julgados e a justiça das mãos humanas é diferente da justiça, das leis e geralmente das mãos humanas não tem como o um inocente recorrer ou ser absolvido. Infelizmente é um julgamento perverso e único. Graças a Deus e rapidamente com a eficiência da Polícia Civil esse caso foi investigado e elucidado. Então naquela versão dada para Polícia Civil a Polícia conseguiu descartar. O rápido, rápido esse que não aconteceu e agora fica por conta do Ministério Público ou da Justiça da Vara Infância e Juventude da, é, recorrer, ouvir novamente né, essa mãe e essa criança ou não. Mas a Polícia Civil concluiu que a história não condiz com os fatos e, infelizmente, a história não passou de uma versão inventada pela criança. E esse caso acabou sendo encerrado pela Polícia Civil. Ana. Alfredo, lamentável esta situação, hein, gente? 7h48, agora, 7 horas e 48 minutos. A gente fala agora sobre saúde, a gente fala sobre vacina. Desde o momento em que nascemos, nós já sabíamos, né, do, já saímos do hospital é, vacinados, pelo menos com uma dose de vacina, né, gente? É, e no primeiro ano de vida tem uma série de vacinas que os bebês precisam tomar para proteção de doenças, como sarampo poliomielite, O repórter Emerson Willi, ele foi em busca aí, de informações para saber como. A cobertura é, das quatro vacinas mais importantes para a infância aqui em Três Lagoas. O Observatório Nacional da Infância, que faz parte da Fiocruz, indicou, através de um levantamento de dados do ano de 2022, um aumento na cobertura vacinal no Brasil de quatro imunizantes: BCG, Polio, Tetraviral e DTP, no ano passado. Todas essas são aplicadas durante o primeiro ano de nascimento. Desde 2015, o observatório vinha apontando uma queda na cobertura das vacinas em todo o país, o que foi superado, segundo o estudo. Apesar da média nacional estar em alta, três lagoas não têm acompanhado o mesmo ritmo, conforme dados divulgados pela Secretaria Municipal de Saúde. Das quatro vacinas citadas, apenas uma atingiu a meta estipulada pelo Ministério da Saúde, que é a de 95%. A coordenadora do setor de imunizações, Humberta Azambuja, explica os motivos. A cobertura de vacinação no menor de um ano, ela, na verdade, ela é um marco né? para a gente entender como é que está a cobertura de vacinação no município como um todo. Então a gente normatiza aí no menor de um ano, que o preconizado pelo Ministério da Saúde é do mínimo 95%. Então, quando você me pergunta dessas quatro vacinas, em relação aos anos anteriores, 2022 melhorou muito, porque a partir de 2020 os números caíram muito. Né? As pessoas deixaram de se vacinar, as crianças, as gestantes realmente sumiram da unidade de saúde. Então a gente não conseguiu atingir as metas. Então em 2022 nós tivemos sim uma melhora. Considerável em relação a 2020 e 2021. Porém, quando a gente analisa essas quatro vacinas separadamente, nós não conseguimos em Três Lagoas atingir os 95%. BCG, sim, nós passamos de 100%. Já as outras três, nós ficamos em torno de 93 a 94, quando o preconizado é de 95. Então, chegou bem próximo aí dos 95%, mas não conseguimos atingir. Então, a gente adotou várias estratégias, porém, aí por 1% a gente ficou aquém da meta nacional. Já em 2023, os dados da Secretaria Municipal de Saúde têm registrado uma melhora na cobertura neste primeiro semestre. Mas ainda tem vacinas que precisam atingir a meta. A cobertura vacinal para a infância, no geral, tem estado em baixa aqui em Três Lagoas. Das quatro vacinas apontadas no estudo, apenas duas atingiram a meta no ano de 2023, que foram a da BCG e a tríplice viral. Já a da poliomielite e da TTP, que protege contra o tétano e a coqueluche, por exemplo, tem estado abaixo da meta. Vale lembrar que a poliomielite corre risco de retornar ao Brasil após mais de 30 anos que a doença foi erradicada, segundo a OMS. A vacina BCG já atingiu 112,75% de cobertura. Isso se dá pelo motivo de crianças que nascem em Três Lagoas, mas não moram na cidade e se vacinam na rede municipal de saúde. A primeira dose da tríplice viral já atingiu 99,9% da cobertura neste ano, superando a meta. A DTP ainda não atingiu a meta e registra uma cobertura de 85,09%, e a vacina da polio ainda está em 85,01%. Apesar das vacinas contra a poliomielite DTP estarem em baixa neste ano, a Secretaria tem realizado esforços para atingir as metas, como explica Humberto Azambuja. Nós estamos com várias campanhas de segmento neste momento, né? como por exemplo o programa Vacina Mais, onde nós fomos em todas as escolas do município para tentar resgatar aí a cobertura vacinal da criança menor de seis anos de idade tanto a cobertura, tanto as vacinas da primeira infância, como também a vacina contra a gripe, que é para o menor de seis anos. Então, nós fomos em todas as escolas da, da, da rede privada de ensino e também da rede pública. Então, a gente foi na Ceis, nós levamos uma declaração que o pai assinasse que consentisse a vacinação do seu filho, tanto na rede é, municipal de ensino, como na rede privada. E agora, no mês de setembro, nós iniciamos a campanha de multivacinação, então a gente vai estar retornando Nessas escolas para poder estar vacinando agora o menor de 15 anos. Então, de 0 até 14 anos, entra como público-alvo da campanha de multivacinação. Então, nós vamos estar retornando nas escolas do município onde tem crianças nessa idade, adolescentes. E também estaremos indo nas escolas estaduais do município, com parceria com o Núcleo Estadual de Educação, para que a gente consiga ir resgatar é, as vacinas em atraso também deste público. De acordo com o Estatuto da Criança e do Adolescente, como consta no artigo 14, é obrigatória a vacinação de crianças nos casos recomendados pelas autoridades sanitárias. O artigo 227 da Constituição também deixa claro que é dever da família e da sociedade e do Estado assegurar à criança e ao adolescente, com prioridade absoluta, o direito à saúde. O adulto responsável por alguma criança ou adolescente e não garante o acesso à vacina para os mesmos está sujeito a penalidades, como afirma a coordenadora. Quando a gente fala no direito da criança, nós estamos falando de duas outras obrigações. Nós estamos falando do Estado enquanto obrigação de oferecer a vacina. Então, nós temos que ter a vacina disponível, nós temos que levar a vacina até o indivíduo, nós temos que deixar essa vacina acessível ao indivíduo. E ela está, sim, disponível, acessível em todas as unidades de saúde, além das campanhas em vigor. Estamos indo nas escolas, então, o Estado está. É, está ali fazendo sim o seu dever, que é oferecer. E por outro lado, a contrapartida da família, que tem o dever de levar essa criança até a unidade de vacinação, visto que a criança não consegue ir sozinha. Então, até 17 anos, para a gente assegurar o direito deste indivíduo à vacinação, o Estado tem que cumprir com o dever de oferecer e a família com o dever de levar essa criança até a unidade vacinadora. Nos postos de saúde do município, encontramos famílias que estão preocupadas com o calendário vacinal dos filhos, como é o caso da psicóloga Maíra Guimarães, que levou o Felipe, de seis meses, para ser imunizado contra a pólio. Maíra tem se preocupado com a baixa na cobertura vacinal e acha importante que as pessoas procurem os postos de saúde e se imunizem, assim garantindo a saúde do pequeno Felipe e de outras crianças. Eu acho muito importante a vacinação e a gente segue certinho a, a vacina a, o calendário né do SUS e hoje a gente está aqui para vacinar inclusive ele está com seis meses né fazer a vacinação individualmente é importante para ele né para que ele fique imunizado e também em massa para que a gente possa ter aí é, cada vez menos doenças nas crianças né então eu acredito que nesse sentido é importante a gente fica com medo pelas crianças né e a gente sabe que as, parece que as pessoas têm tido um pouco de medo agora da vacinação, né? E por muitas vezes fake news, enfim. Mas eu acho que a gente precisa confiar, né? No SUS, na vacinação. E acho que isso é importante para gente, pelos nossos bebês, né? Pelas nossas crianças. Com certeza, gente. Vacinação é muito importante. Infelizmente, a cobertura vacinal Todas as vacinas em Três Lagoas segue baixa, né? 7h57 agora, 7 horas e 57 minutos. Olha, gente, um grupo de amigos tem se mobilizado para ajudar um atleta aqui de Três Lagoas que precisa competir no Pan-Americano Escolar Universitário de Xadrez, que acontece na próxima semana em Maceió. O Israel Espíndola tem as informações pra gente. Pois é, exatamente, o Arthur Neres, esse menino de 14 anos, um grande estudioso do xadrez, é assim mesmo que é tratado os atletas deste esporte, precisa participar do Pan-Americano que acontece em Maceió. Sobre este assunto eu falo agora com Rodrigo Oliveira, que é o técnico do Arthur Neres, um pouco da história do Arthur e as últimas conquistas que ele teve no xadrez. O oh, Arthur Neres, então, ele tem 14 anos, né? ele é o atual campeão do estado de Mato Grosso do Sul. Recentemente, nos três últimos anos, eles que vem ganhando tudo, vendo sendo destaque no âmbito estadual, inclusive também nacional. Esse ano ele vai de novo, novamente, para o brasileiro. Só que agora, é o evento maior é o Pan-Americano. Que ele conseguiu a vaga, ele classificou, então ele vai representar lá o Mato Grosso do Sul. Só que precisa de apoio, né? nós tínhamos o apoio do poder público, só que infelizmente em algumas situações ele não conseguiu. Então agora o que nos resta é a parceria né, de empresas, de amigos, de familiares, de professores aí para estar ajudando nessa viagem para encaminhá-lo para lá agora Rodrigo esse essa ajuda que viria do Poder Público foi suspenso mas vocês estão correndo atrás aí para ver se consegue remediar tudo isso ah sim não com certeza né os pais estão bem ativos né tentando resolver mas é isso que é está muito em cima da hora né então o Pan-Americano já é semana que vem de 12 a 17 de setembro né vai reunir aí quase cinco mil pessoas cinco países diferentes então vai ser um evento grande Agora, Rodrigo, como é que faz para ajudar aí o Arthur Neres embarcar para Maceió e participar deste Pan-Americano? Vamos lá, então. É, o Arthur ele vai né, ser acompanhado pelo pai. Né? Então, assim tem os gastos das passagens, das inscrições, das hospedagens, da alimentação. Então, é, vai ser no PIX do pai dele. Né? Vou falar aqui devagar para vocês anotarem aí né, e também poder nos ajudar. Então, o PIX é no, no contato, né, número de telefone 9... 8143 4017, né, novamente, 98143 4017, qualquer valor, né, que se sentir aí disposição a ajudar, tá? Esse pique está no nome do Claudinei, que é o pai dele, e com certeza, né, vai dar tudo certo, Em um somano, vamos encaminhá-lo lá para esse tão sonhado Pan-Americano, né, que o é um evento vai ser um momento histórico para ele também. Tá certo, Rodrigo. Muito obrigado aí pelas informações. Então tá aí, se você puder ajudar aí este jovem atleta, o Arthur Neres, de 14 anos, né? Poder viajar até Maceió, representando o Mato Grosso do Sul, ajude, faça aí a sua contribuição. Volta aos estúdios. Obrigada, Israel. Tá aí, né? Um garoto que representa tão bem em Três Lagoas. A gente, quem puder colaborar com esse atleta, xadrez, a gente sabe que é tão difícil. A gente tem um menino aqui em Três Lagoas que é fera no xadrez. 8 horas em ponto, só quero deixar registrada aqui, gente, a reclamação da Thelma Blum, né, Thelma? Na verdade, é uma reivindicação que ela está fazendo é, ali na Viela Custódio Andris, é, na Viela Isaura Costa Montalvão, com a Viela Custódio Andris. Ela está reclamando do trânsito, ali está muito perigoso, realmente, viu, Thelma? É, amanhã, Thelma, eu vou falar um pouco mais sobre essa situação. Ela disse que são duas vielas, uma à direita e outra à esquerda, que deveriam ser mão única e evitar transtorno. Ela disse que é preciso uma sinalização urgente. Thelma, a gente vai verificar essa situação amanhã, a gente fala mais sobre esse assunto, tá bom? Muito obrigado. você enviou umas fotos aqui pra gente, hoje não deu tempo da gente falar todos os recadinhos aqui do WhatsApp da Cultura e da TVC, mas amanhã a gente retorna é, sobre este e outros assuntos, tá bom? Oito e um, já estamos chegando ao final do RCN Notícias desta terça-feira, agradecendo pela tua audiência, muito obrigada pela tua participação. A gente volta amanhã às 6h30, em mais uma edição do RCN Notícias. Eu desejo para você uma excelente terça-feira e até amanhã o Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Cicobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você e estoque materiais para construção. Na Capitão Olinto Mancini, 3565. Estão as contas? Eu não tô aguentando. Paga meu boleto. Tá de boa? Tudo em dia? Eu tô cheio de contas. Paga meu boleto. O Grupo RCN vai pagar os seus boletos. Serão sorteios de 100, 200, 300, 500 reais. Todo dia tem sorteio. Para participar, faça nas empresas participantes e preencha o seu cupom virtual. O grupo RCN, paga meu boleto. Atenção para as empresas parceiras. Ótica Especializada, Multisaldas, Gula Espetos e Caldos, Elétrica 3, Posto Nikkei, Chocoplast, Algas, Paiva, Rações Veterinárias, Arruma K, ASC Materiais de Construção, Gingin Culinárias e